Bom dia, boa tarde, boa noite pra você que tá me assistindo. Eu sou o Luan e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. No vídeozão de hoje, rapaziada, apresentando pra vocês aqui o nosso goleta, rapaziada. Eu vou estar mostrando o sonzão que a gente instalou no nosso último vídeo, rapaziada. Vou estar colocando ele aqui pra torar. Demorou, rapaziada? Vou estar mostrando a qualidade pra vocês e como é que o sonzinho ficou top, família. Então, pra vocês que ainda não me acompanham, se inscreve no canal, deixa aquele like e compartilha que estamos aqui começando com os videozinhos de carro, tá ligado? Vamos estar trazendo aí som automotivo. Daqui a uns tempos nós vamos baixar o goleta e deixar ele no naipe, tá ligado, rapaziada? Então já se inscreve no canal pra você que gosta desse tipo de conteúdo. E lembrando que o canal é de conteúdos variados, lembrando que é de moto, carro, tiro e tudo mais, rapaziada. Então já se inscreve aí pra não perder nada, demorou? Rapaziada, essa aqui é a nossa caixinha de som, beleza? Eu não entendo absolutamente nada de som, rapaziada, como eu expliquei pra vocês no último vídeo. Mas eu vou estar mostrando aí para quem entende e souber aí, conseguir deixar nos comentários aí, beleza? Rapaziada, vamos entrar aqui no goleta aqui, a gente tá ligando esse som. Demorou, rapaziada? Vou estar colocando a musicona aqui para estar mostrando para vocês. Dono da quebrada inteira, de bicando pipa, saudade dessa idade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete. Carrinho de rolimã não atiçava as piriguetes. E que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, são desses cara preta. Aí, rapaziada, aí ficou o sonzão do goleta, rapaziada. Gravizão batendo até o talo. Saudade dessa idade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. Sonho da bicicleta. Aí, rapaziadinha, mala baixada, olha pro meu gravizão troféu, batendo. mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando pro som desses cara preta. Não baixa não, não baixa não, não baixa não. Me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo. Aí, rapaziada, ficou desse naipe o som do golzão, rapaziada. Tá chique demais, cê tá doido. Então, rapaziada, nosso videozão foi esse aí, um videozão bem resumido. Eu não tenho muito o que falar, tá ligado? Era mais pra mostrar o som tocando pra vocês, beleza? É uma caixinha trios, rapaziada. Simplesinha, beleza? Não tem muita coisa, não é uma caixa muito grande, beleza? Mas é uma caixa top demais, rapaziada. A qualidade do som muito boa, muito limpa e estoura, rapaziada, o grave. Top demais a caixinha. Mas é isso aí, família. Fiquem até o próximo vídeo, espero que vocês tenham curtido, deixa o like, se inscreve aí e deixe nos comentários, rapaziada, o que vocês querem ver nos nossos videozão, demorou, rapaziada? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit